over, you just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the tá tudo aqui esperando. Mano, o Léo tá nervoso. É a vez do Léo, viado. Ele tá ali, ó. Tá preparando. Beleza? E olha só quem que veio assistir o Léo. A família. Não acredito. Tá nervoso? Tá da hora. É, Alex. Vai, vem toda a família do Léo. De boa? De boa? Tá assim, ó. Confiando? Gostei, eu tô nervoso aqui, ó. Olha lá, ele. Ele é o próximo. Vai, Léo. Aê. Tá posicionado. Mas dá uma agonia, não dá um gelo? Passando mal aqui. Nossa. Vai, Léo. Letícia. E aí? Tá nervosa? Olha lá seu irmão lá, já tá posicionado. Olha lá, já. Vamos ver se ele te vem muito mais certo. Vamos ver, quero ver. Olha lá, rapaziada, é agora! É agora! Vai, Léo! Oh.
Rapaziada, terceira volta do Léo. Já tá posicionado. Deu a largada. Puxa, filho, puxa. Puxa o freio de mão. Boa. Rapaziada, mudamos de posição, viemos para uma parte que é mais próximo da parte onde realmente acontece o drift. E olha o Léo, tá vindo! Puxou o freio de mão, acelerou! Foi bem, foi bem. Aí, oi! Já foi melhor que a galera. Tá, deu, não, agora dominou. Terceira volta, mano. Nossa, não, agora dominou. Boa, Léo! Nossa, dominou pra caralho agora, né, mano? Foi bem, foi bem. Bravo, bravo. Rapaziada, vez do Renato agora, hein? Primeira volta dele. Olha lá. Vai, Renato! Chão! Caralho, dominou! Tá pega! Chutado a embreagem, eu teria conseguido, mas só foi isso. Mano, eu acho que essa foi a minha melhor volta. Mano, tô feliz pra caramba, tá muito difícil, não tá nada fácil, de verdade mesmo. Eu juro pra vocês que eu tô com medo e tô ansioso, tá ligado? Tá uma coisa, uma adrenalina muito grande dentro de mim. Mas tá incrível, velho. Eu tô achando incrível, de verdade mesmo. Nossa, tá gostando demais. Agora nessa. Esfriar um pouco o carro. É isso aí. Tá top. Vamos ver que a rapaziada do grupo vai mandar, que eles estão me mandando um vídeo pra mim ver se tá tudo certo, se eu tô andando bem, se eu tô andando ruim. Vamos entrar aqui. Já estamos nos próximos. Vamos ligar o ar-condicionado. Tá calor pra caramba, velho. E o Léo vem agora com o seu 350Z. Mano, olha só. Puxou o freio de mão. Acelera, Léo, acelera. Acelera. Tem uma rampinha, tem uma rampinha. Caralho! Ó! Monstro! Deu uma retadinha, mas nada demais. Voltou. Pneu do Léo. Boa! Tá bem careca já. Ih! Nossa, dominou. Leonardo Ruiz está tá um belo piloto. E, mano, melhorou cada vez mais. Tá com dificuldade em algum lugar? Só naquela descida mesmo. Eu tô vindo, agora eu tô indo de terceirinha, tô indo, puxando, fiz ali, pego ali, pego ali, pego. Lá embaixo já começa a morrer. Aí eu não tô conseguindo fazer a entradinha. Você tá indo de segunda ou de terceira? Terceira. A gente tem que chegar na metade do caminho, tem que jogar a segunda, mas ainda não peguei o tempo da onde. Entendi, cara. Porque se eu chutar a embreagem na terceira, ela vai morrer ali. Ela vai ficar fraca pra você. Você tá brecando, você tem que jogar ali no meio da saída ali, ó. Você tem que já, na hora de segundo ali, o couro, você tem que bater, cara. Ah, tá. Na hora que você vê aquele couro, você já manda ali, ó, pra ele tracionar pra subir, pô.
Já manda ele lá no cone. Ah, lá. Ah, você tá enrolando, né? Ali, isso, ó. Isso, isso. Então, ali, ó. Ali, ó. Tem que meter a marcha ali, ó. Entendi. Direto, sem parar. Entendi. E aí lá na intersecção, entendeu? Tá. Vai ali batendo. Mais uma volta do Léo. Vai, Léo. Puxou o freio de mão. Nossa, essa ela entrou bonita. Tá, pega. Nossa, monstro demais. Boa. Cê é louco, dominou demais, hein, mano. Thank you.
Foi, mano. Mano, essa volta foi muito top. Obrigado. Mano, o cara me deu uma dica ali top, velho. Eu vou perguntar o nome dele, vou agradecer ele depois. Nossa, mano, que top, velho. Que faltava era eu puxar, chutar a embreagem, tipo que eu bam, bam. Mano, só faltou eu fazer isso. Obrigado, tá ligado? Mano, só faltou isso, mano. Ó, o carro não vai, né? Nervoso, velho. Nervoso. Na verdade, ele vai me dar uns parabéns. Ligar o ar-condicionado porque o carro esquenta pra caramba. Top, mano. É ele. Tá conseguindo andar, Léo? Mano, foi top, velho. Obrigado, velho. Sentiu melhor? Foi top. Mano, agora foi. Tá botando ali? Terceira? Foi de terceira. Eu saí de terceira. Puxei a freio de mão, fiz ela inteira. E aí botou a segunda? Eu tava morrendo lá embaixo. Aí ele falou, mano, chuta a embreagem na terceira, continua descendo. Na hora que você terminar ali. É, puxa o freio de mão, escorrega até a próxima curva, joga a segunda e vai. Não foi isso que deu? Deu boa? Foi boa. Foi de boa. Você vê, toda vez que seu carro estiver no meio da curva, se você estiver assim, faltando força pra ir buscar, embreagem, crateia, chuta a embreagem. Sim. Chuta, não foi, e vai embora. Uma embreagem, que aí ele vai começar a patinar e vai começar a virar. Aí você escorrega o carro, na hora que ele for entrar, que ele começou a cair velocidade, mete a segunda e senta o pé. Fechou. Ele vai contornar. Obrigado, hein, velho. Beleza? Vai lá. Mano, que top, velho. Essa aqui foi muito bom. De verdade, essa aqui foi muito bom mesmo. Eu nunca, não tinha andado assim até agora. Vamos ver o que os moleques falaram aqui no grupo do WhatsApp. Ó, aqui, rapaziada, o Gui mandou o vídeo. Vamos ver o que ele falou. Essa foi perfeita. Valeu, Gui. Mano, essa foi muito top, velho. O cara aqui me deu umas instruções, falou também o que fazer. Ele viu onde eu estava errando. Me deu uma dica, fumegou. Finalmente a última volta do treino, mano. E olha o Léo, olha o Léo. Olha. Tá pega. Curvão. Cê é louco, dominou demais. Tá dando bem, né? Ah, pra caramba. Você é louco, dominou. E aí, o que você achou do seu primo? Seu primo é o melhor. Tá dominando? O que você achou aí, Léo? Você é louco. Bastante hoje, foi top demais. Foi top mesmo. Eu andei bem. Vou parar o carro aqui. Bom, rapaziada, fim de treino concluído. Mano, todos os carros estão guardando aqui nos box. E velho, eu tive uma grande surpresa, que foi a minha mãe ter chego. Oi, mãe! Oi, gostou? Oi, mãe! Gostou muito? Estou muito orgulhosa de você. Hoje eu fiquei o dia inteiro no carro, porque amanhã é o campeonato. Aí eu treinei muito, e minha mãe tava vindo de viagem. E aí, Felipão? E aí, boa? Cadê o pai? Cadê a Tita? Tá tudo ali em cima. A gente desceu rapidão pra te ver. Nossa. Parabéns. Cara, orgulhosa. No começo, mano, eu andei bem. Obrigado, Gui. Nossa, top demais, mano. Deixa eu colocar aqui. Foi bem pra caramba. Foi bem, Gui, na moral? Valeu, né? De verdade, arrepia, mano. Cadê o Reus, menino? Tô tudo pra barbada, porque o carro dele não ficou pronto assim. Sério? É, não vi o Rei andando, eu achei estranho. Ai, mano, que louco.
rapaziada. Ai, desvendar um pouquinho. Mano, dá pra rapaziada aqui, ó. Cuidado! Mano, é o seguinte. As pernas estão bamba já. Mano, na hora que você tá lá, é muito rápido. Muito. Aí várias pessoas foram me dando instrução. Ele falou, Léo, você tá indo bem? Você falta esticar mais na longa da pista. Mano, é muito longa a curva. A curva é muito comprida. Isso, a curva é... Mano do céu, eu juro. Parece que você não vai, não para de ir nunca. Aí veio um cara sábio de Deus e falou, mano, você tá indo mais rápido que todo mundo. Todo mundo é aspirado, tá indo devagar, você tá indo rápido. O que você tá errando é que você tá puxando o freio de mão lá em cima e você tá tirando o pé na curva. Ou seja, vai rápido, puxa o freio de mão antes e mete o pé até lá embaixo. Eu fiz isso, fui até metade. Aí ele falou, agora sabe o que falta fazer? Chutar a embreagem na terceira. E você termina de fazer ela. Eu falei... Mano, foi tipo isso, tá ligado? Aí eu fui pegando. Foi agora no final, me escurecendo. Eu comecei a pegar a pista, porque antes eu não tava conseguindo fazer nada. Ia lá fazer um pouquinho, ia lá fazer outro. Mas mano, curti demais. E aí, Dani? Mandou bem pra caralho. Foi top? Foi bem. Foi mesmo? Pra caramba, a primeira vez que eu fui, mano, eu tava muito nervoso. Aí, muito. Uma hora que você foi, deram a bandeira e você parou, né? É. Cada bandeira, né? Uma volta menos. Nossa, eu fiquei bravo, velho. Eu catei pra ele bem assim, posso ir? O cara pode? Eu falei, é a bandeira. Aí ele, pode ir. Eu acho que ele entendeu outra coisa, porque eu falei, olha a bandeira. Ele falou, pode ir. Aí eu fui. Aí na hora que eu... Será que ele falou assim, não pode ir? É. Você foi? Às vezes pode ser até que sim. Aí eu cheguei no meio do caminho, o carinha da bandeira fez bem assim, ó, para. Foi bom. Apesar que você tá meio apertado. Você, né? Será que tá conseguindo frear direito? Não, tá muito apertado. Eu peguei, ó, muito obrigado, João Marion. Falei, ô, Marion, você me acordou, hein? Vem cá, meu lindo. Olha, eu tô com os kits tudo João Marion, ó. A sapatilha, o macacão. Mano, quero te agradecer demais. Você ficou até mais bonito. Sério? Mano, obrigado. Mano, você viu o jeito que andei? Você viu andando? Eu vi, eu tenho as suas voltas gravadas aqui. Sério? Mano, eu andei com um aspirado, mano. Eu andei, eu juro, eu andei bem. Tipo, a primeira volta foi foda, a segunda você quase fez, a terceira você evitou. Mano, a terceira começou a retar, eu comecei a fazer ela inteira. Uh-huh. Aí chegou no cotovelinho ali, eu comecei a retar. Aí eu comecei a ter mais confiança, mais rápido. Mas foi top demais, mano. É, mano, de verdade, mano. Top, parabéns. Mano, eu tenho que agradecer o Eric também, que deixou meu carro pronto. Tá com o Kitiango. Também quero agradecer, mano, todo mundo, mano, de verdade mesmo, porque o bagulho é sensacional. Amanhã é o dia do campeonato. Hoje foi solzinho. Eu espero que tenha gostado desse vídeo, rapaziada. Você tá maluco, mano. Meu Z tá aqui pra competição, vamos trocar os pneus pra amanhã. E é isso aí, velho. Você tá louco. Léo da Hort, mano, participando do evento de drift. E eu pensei que ia bater, ia passar vergonha, que eu ia ficar rodando. Mas, mano, eu nem cheguei a encostar em nenhum pneu, mano. Se eu tivesse, mano, batido, eu ia ficar chateado. Mas eu nem bati, velho. Tá, meu carro tá perfeito. Mano, de verdade, mano. Tô feliz, mano. Tô feliz de verdade mesmo. Bom, agora eu vou pegar um lanchinho aqui que o Gui me trouxe. E já... Por quê? Quem me deu? Você, Dani? O Gui falou que foi ele. Eu comprei. Foi eu fui lá. Eu e o Renan. Muito obrigado, gente. Vocês são minha equipe. Dani, troca o pneu pra mim. Troca pra mim o pneu. Vai, Léo. Mano, agora eu vou comer meu lanchinho. E já que eu volto, mano, vou achar meu pai, minha irmã e tudo mais. Bom, rapaziada, enfim, chegamos no hotel. Meu Deus do céu. O que você tá fazendo, Renato? Cocô, não quer sair? Mano, tamo muito cansado, de verdade mesmo. Falar uma coisa pra vocês, mano, que dia de treinamento foi esse? Eu ainda tenho uma surpresa pra mostrar pra vocês amanhã, que é o meu carro novo. O Coronado ficou lá plotando ele. A gente fez uma parte do lado do carro juntos. Fiquei lá ajudando ele. Então, mano, amanhã já vai estar plotado com todos os patrocinadores que o meu carro tem. E, mano, tá incrível, tá ligado? Tá muito bonito. Vocês vão gostar demais. Mano, eu fiquei muito feliz que minha família veio me ver, tá ligado? Lá de Londrina. Pela primeira vez eu fui correr no campeonato de drift. Então, mano... Isso me deixou bem feliz de verdade. Na hora que eu saí do carro, eu fiquei a tarde inteira correndo, não consegui ver minha mãe, mas eu sabia que ela ia vir e ela veio.
Então, fiquei muito orgulhoso de ter conseguido fazer algumas voltas bem boas. E ela tá lá vendo, tá ligado? Torcendo por mim, junto com meus amigos. Achei muito top, de verdade. Então, eu quero falar pra vocês que amanhã tem mais. Amanhã é dia de campeonato. Como eu falei, meu carro vai estar tão completamente mudado. E é isso aí, mano. Vamos descansar hoje. É 1h agora. A gente vai ter que acordar umas 7h. Tá lá às 8h, porque a primeira corrida é às 8h. Então, mano, vamos que vamos, porque, mano, é muito da hora, tá ligado? De verdade. Então, mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero muito que tenham gostado. Ah, antes de finalizar o vídeo, vou mostrar aqui, ó, o quarto de hotel pra vocês. Pra vocês não ficarem curiosos. Aqui tá minha mala, aqui tem um espelhão, minha cama, do Rê. Vem uns bombom aqui, ó, pra gente comer. E é isso aí. Ali tem uns edredom. Mano, tá top. É isso aí. Nossas coisas tá tudo aqui. GoPro, capacete, do Rezinho, câmera já tá carregando. Boquinha esqueceu a câmera dele lá. Tive que buscar. Mano, tá tudo certo. Só pra vocês verem como que é o quarto de hotel. Toda vez que eu venho no hotel, eu mostro pra vocês. E é isso aí, vamos ver aqui a vista. Como que é? Ó, é alto, bonito. Olha que legal. Mano, é isso. Se você gostou, mano, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou. E acompanhe os próximos vídeos, mano. Porque se eu ganhar alguma etapa desse campeonato, mano, de alguém, eu juro que eu vou ficar louco, mano. Eu vou ficar muito feliz porque, ai, meu Deus do céu, não tá nem acreditando o que está acontecendo, de verdade. Então é isso, mano. Valeu, falou. Fui.